pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é de natureza e sociedade e nós vamos dar continuidade ao nosso tema da árvore, a nossa primavera. E pessoal, hoje nós vamos trabalhar a importância que é a árvore. Vocês sabem quais são os benefícios? O que a árvore tem de bom para nos oferecer? Então, a Pro vai explicar algumas delas. Primeiro, pessoal, a árvore, ela ajuda no ar, no meio ambiente, no ar que a gente respira, principalmente nas cidades que tem muito trânsito, como, por exemplo, São Paulo, Rio de Janeiro, que tem muita poluição por conta dos carros. A árvore, ela ajuda no ar, isso mesmo. Outro benefício que a árvore nos traz é a sombra. Isso mesmo, quem aí em casa não gosta de fazer um piquenique embaixo de uma sombra, embaixo de uma árvore? A árvore, ela nos dá linda sombra, deliciosa sombra, pra gente poder brincar, pra gente poder fazer piquenique. Por isso que é tão importante cuidar dela. Outro benefício, pessoal, são as moradias. Isso mesmo, vocês sabiam que as árvores servem de moradias para alguns animais e para alguns insetos? Isso mesmo, o macaquinho, por exemplo, pessoal, olha só, que gosta de pendurar em árvore, ele faz da árvore a sua moradia, o lugar onde ele mora. Nós temos também a linda Joaninha, que também gosta de morar na árvore. Então, a árvore, ela faz abrigo, moradia para os animais e insetos. Por isso que ela também é tão importante. E ela também serve de... Olha só, ela serve de frutos. Isso mesmo, serve de frutos. A árvore, quando cresce, que foi bem cuidada, foi bem colocado água bastante, ela cresce forte e nos dá lindos frutos. Isso mesmo, vocês já trabalharam na unidade passada sobre as árvores frutíferas que dão frutos, a jabuticabeira, a árvore do pé de limão. Então, pessoal, ela também tem esse benefício, nos dá lindas frutas deliciosas. Pessoal, dando continuidade então sobre tantos benefícios, tantas coisas boas que a árvore pode nos oferecer, a Pro enviou uma atividade em anexo. Então pede para a mamãe ou para alguém da família imprimir. É essa atividade aqui, pessoal. Olha só nossa linda árvore. Então, agora nós vamos estudar sobre a raiz. Fala para a Pro, onde está a raiz dessa árvore? Será que a raiz é aqui? Não. A raiz é aqui? Não. A raiz é o que fica dentro da terra, pessoal. Isso mesmo, a raiz fica escondida. Então, aqui nós temos a raiz. Depois, vocês sabem falar para a Pro o que é o caule? Isso, o caule. Aqui, a árvore ela está dividida em caule. Então, nós temos a raiz, que fica escondidinha embaixo da terra, que a gente não consegue ver. Depois, o caule é o tronco. O caule é o que cresce para sustentar a árvore. Então, aqui, pessoal, se chama caule. Isso mesmo. Depois, nós temos Esse verdinho é o quê? Como que se chama? É as folhas. Isso mesmo. Nós temos as folhas, nós temos os frutos. Parabéns, pessoal! Frutos. E por último, o que a árvore nos dá? Lindas flores. Muito bem! Olha só como que a árvore é tão importante
importante, não é mesmo, pessoal? Além de ajudar no ar, na sombra, na moradia de animais, servem de frutos. Olha quantas coisas boas. Por isso que a gente sempre deve preservá-las, cuidá-las. Então, aqui vamos retomar as partes de uma árvore. Então, aqui é o que, pessoal? A raiz. Muito bem. E agora, como que se chama essa parte? Caule. Aqui, esse verdinho são as folhas. E aqui, os frutos. E as lindas flores. Muito bem. Essa é a atividade de hoje. Então aqui, pessoal, depois dessa explicação que a Pro fez, vai ficar ainda muito mais fácil. Nós vamos ligar as partes corretas da nossa árvore. Combinado? Então, olha só. Aqui nós temos uma fruta. Então, elas são os frutos. Onde que os frutos ficam na árvore? Então, vamos ligar. Depois, olha só. Não, é o caule, pessoal. Vamos ligar. Onde que é o caule mesmo? É o que sustenta a árvore. Olha só. Depois, as folhas. Vamos ligar as folhas. Onde que elas ficam? A flor, as flores. E por último, o que fica escondidinho embaixo da terra? A raiz. Muito bem, muito fácil essa atividade, né, pessoal? É para vocês entenderem que a árvore, ela tem várias partes e ela passa, para ela poder crescer linda e forte, ela passa por vários processos. Primeiro é a sementinha que nós temos que plantar, depois a sementinha vai criar a raiz embaixo da terra, depois ela vai crescer com o caule para se fortalecer e virar uma linda árvore com frutos e muitas flores. Então aqui é só ligar, depois vocês vão pintar essa linda árvore, colocar o nome de vocês na atividade, recortar e colar no caderninho de arte. Combinado? Para finalizar, nós temos a nossa última atividade. Olha só, aqui é com vocês. Agora que vocês já aprenderam a raiz, o caule, as folhas e os frutos, vocês vão montar a árvore de vocês. Então aqui, pessoal, está dividido. Primeiro, nós vamos desenhar a raiz. Então aqui vamos fazer a raiz da nossa árvore. No meio, nós vamos fazer o caule, isso mesmo. E no quadradinho de cima, no retângulo de cima, nós vamos fazer as folhas e os frutos. Aqui é com vocês. Vocês vão montar a árvore de vocês, dividido em cada parte da árvore. Combinado? Então façam com bastante carinho, com bastante amor essa árvore e colhem no caderno de arte também. Combinado? Então, um ótimo dia e até a próxima aula!